Uh, eu acho que esse, essa, toda essa discussão aqui que nós fizemos, ela está num caminho, eu acho que uh, o sentido geral uh, é esse, porque uh, da mesma forma que tantos outros, eu hoje, uh, depois talvez conversando em grupo, num grupo maior, uh, sobre política, faz mais ou menos uns 24 anos que eu tô fazendo uma discussão dessa natureza. Uh, então, assim, uh, claro que particularmente em pequenos grupos, enfim, a gente acaba uh, sempre fazendo. E a última vez que eu fiz uma discussão política, como eu comentei pro pro, pro Elder, uh, foi nas vésperas da eleição de 2014. Eu liberei o pessoal lá na fábrica e disse só que vocês não podem ir embora. 30 minutos antes, nós vamos aqui dentro discutir a eleição de 2014. É, infelizmente, eu perdi. Eu defendi a candidatura... O candidat... tinha muito... Ah. O patrão fazer o... Ah, não. Sim, mas não, não, não mas, não. mas ali ali não é o patrão querer fazer votar. É o pensar sobre o que, que poderia vir para eles. E eu disse, com todas as letras que eu sou um cara dentro da fábrica que eu cumpro todas as leis trabalhistas e que todas que viessem depois eu iria cumprir também pro bem e pro mal. Vocês escolhem quem vocês querem votar, porra. Pro bem e pro mal, eu, por exemplo, quem apoiou Lá dentro, hoje eu estou dizendo: se eu precisar, por causa que meus concorrentes vão utilizar a flexibilização das leis trabalhistas para ampliar a competitividade de preço dos produtos deles, eu vou me obrigar a fazer isso e vocês serão chamadas favas comigo. Vou dizer que em 2014 eu defendi o contrário disso, mas agora eu vou fazer o que vocês aprovaram que eu fizesse. E disse isso a todos eles dentro da fábrica. Ou seja, quem faz é responsável pelo, pelo ato que faz. Se não for desta forma, não façamos. Não façamos. Entendeu? Perdi a eleição, porque eu sei. A gente não. depois, comentários, enfim. Só que. Uh, esse momento é um momento para mim foi lá um momento espetacular de de uh, para poder apontar alguns caminhos e tô lá eu bom, enfim eu tenho um, um comportamento uh, lá dentro da fábrica diferente no meu aniversário por exemplo eu não faço nada eles pegam para a fábrica e chamam o bolo e compram um bolo para mim entendeu uh, não, se não fizer, eu também não pago o salário. Estou <laughs> brincando. Mas é assim que funciona. Eu só, eu só queria dizer isso assim. Ó, uh, da mesma forma que nós estamos falando isso aqui, eu queria só uh, pontuar dois aspectos aqui que ficaram em abertos da reunião de hoje, especialmente dos debates, eu acho que foram bem ilustrativos. Mas nós precisamos, na nossa história resgatar uma coisa chamada movimento diária que foi potente nas nossas mesas, ela passou transversal, foi potente porque porque o movimento diária, ele trazia, a gente quer fazer o seguinte, nós não precisamos só disputar o espaço. Nós não precisamos só ganhar o espaço da política do poder. Nós precisamos gerar um novo conceito de profissional, um novo pesquisa para gerar novos conteúdos que possam mudar o mundo e precisamos, para isso, ter também uh, esse, esse, esse espaço aqui dentro. E esse espaço significa dizer: vou citar rapidamente assim. Em 1988, nós fizemos o um Encontro Brasileiro de Agricultura Alternativa, chamando. Nós éramos quase que. Bicho grilos discutindo isso. Agora, agora lá em Cuiabá, 4 mil pessoas no encontro. 4 mil pessoas. Só para só finalizar, quero dizer, e hoje o resultado disso é que os produtos orgânicos no, no supermercado são o morango da torta. É realidade. Para fazer isso, tu tem que saber o seguinte: ó, tem uma planta, tem uma praga. Ou um fungo, ou uma erva daninha, ou um inseto. Na sala de aula, a gente faz o quê? Aplica inseticida, aplica herbicida, aplica fungicida. E nós levantamos na agronomia a lei contra a lei dos agrotóxicos e para combater os agrotóxicos. E aí, tu precisa dizer o quê? Sim. Mas os bichos não vão sair dali, os fungos não vão sair sozinhos e as ervas daninhas não vão sair. Então tu precisa gerar conhecimento novo para poder viabilizar a agricultura orgânica. E isso é pesquisa, é desenvolvimento e a é geração de novos profissionais. Então quando a gente está falando disso, nós estamos falando de um outro conceito. Porque não me adianta ganhar a próxima eleição de 2018. É importantíssimo. Mas com que programa, eu pergunto? Para fazer o que, eu pergunto? Então, essas são as coisas que eu digo assim. E, e assim, a FEAB teve um espaço muito importante junto com todas as outras executivas de curso, enfim. Uh, porque a gente pergunta assim, eu perguntava para o Zeca, Zeca, por que, que é que não tem um novo conceito de direito? Aquele direito achado na rua onde está? Ou... Ou o, afa, o Af. Sim. Ó. Não, tudo bem. Mas ó. Então, assim, para finalizar, eu queria dizer o assim, seguinte, nós precisamos da voz. A esses espaços também e agregar gente, não só a FEAB, não só a FEAB, porque tem as outras executivas de curso, porque isso vai abrir espaço para a gente debater conhecimento e o profissional. Nós tínhamos assim: Lei dos Agrotóxicos, Reforma Agrária, reforma. Não, alfabetização a, a gente não escrevia, nós era meio para. Mas nós fazíamos. Nós tínhamos o curso de vivência. Não, rapidinho. É, a gente acabou juntando muitas discussões aqui, né? Porque é a primeira oportunidade que eu tenho de falar desde ontem. Mas eu acho primeiro a gente tem que tomar cuidado com esse discurso de que a gente era uma geração melhor do que essa, sabe? Eu, porque tudo é muito dentro do contexto, né? Eu achei muito forte o discurso da menina ontem, quando ela falou, eu cheguei aqui. E eu vi assim esse monte de branco e homem, e isso não tem nada a ver com a Uni hoje. E, e nós éramos mais elitizados do que eles são hoje. E por isso mesmo também tínhamos uma condição de ter uma profundidade, uma formação maior, né? acho que a, o contexto é outro. Então, assim, é, eu, eu sei, eu só estou reforçando isso, né? Que eu acho que você pensa também, mas reforçando para a gente não, não, não fazer um, um livro com esse discurso, assim, ai, como éramos, né? Melhores, formação, não sei o quê. Eu acho que nunca é, partir para isso de, de tentar comparar, né? Eu acho que é, acho importante a gente fazer esse registro da memória. Ah, eu mesmo, né? O primeiro congresso da Uni que eu fui foi em 90, então, né, De azar, né? o <laughs> <laughs> pé frio! É! Mas é, o, lá no, no 11 de agosto, né, a, eu fui a, a, da, da primeira gestão unificada do PT, que eu acho que é reflexo do que aconteceu na Uni, no DCE também, a gente foi quase unificado, só não tinha convergência. Uhum. <laughs> Era a primeira gestão das no DCE da USP nos anos 90 tudo tudo reflexo né do que aconteceu na UNE que é essa essa unidade né das tendências do PT se refletiu nos centros acadêmicos no, no DCE então por isso é, eu me sinto totalmente geração em fio, assim né acho que sou, sou parte dela ah, e acho que no em termos de registro eu acho mais é, fácil a gente é, pensar numa, num ciclo de entrevistas, é, não sei se a, se a Dora né, vai estudar isso, estaria disposta a, a, a organizar isso, do que deixar uma coisa assim, ah, cada um escreve um texto. Eu acho que a gente já viu que isso não, não funcionou. A gente faz um ano que a gente pediu para as pessoas escreverem, muitas não escreveram. Então, vê se, se a gente for entrevistar... E aí as mesmas fazer perguntas, tenha mais seja, fica uma, fica um roteiro assim também mais coerente. E a gente põe isso, né, num blog. E depois a gente vai vendo como isso evolui. O importante é ter fontes de pesquisa e a gente começa e vai incrementando, né? E talvez isso, esse blog, acho que eu falo em blog porque eu acho que é a coisa mais fácil da gente fazer com menos investimento. E esse blog depois vai se incrementando, pode se transformar num livro, pode no e-book, depois num livro de impresso, etc. A gente pensar é, no que é possível fazer, né? Porque se a gente pensar muito grande a gente não consegue fazer e fica sem fazer nada. Então vamos fazer o que é possível, o que é pequeno. É, isso também serve para o próximo encontro, né? Eu acho que é muito gostoso. Eu tive em Campinas, é, fiz questão de estar aqui, Eu deixei de ver o Papa para estar aqui, <laughs> mas é, eu acho que a gente tem que pensar no próximo encontro logo, né? Então eu acho que a gente devia fazer o um encontro em São Paulo. Se a gente puder fazer aqui dentro na Uni, quando ficar pronto, ótimo, melhor a gente faz também. Mas deixar daqui encaminhado, ó, vamos sair aqui uma comissãozinha, vai organizar o próximo encontro em São Paulo. E se der para a gente fazer alguma coisa a mais, melhor a gente faz a mais. né? E por fim, né, só para não, não deixar de falar. É, eu tive né, essa experiência de 14 anos no governo e, e eu queria só complementar um pouco a avaliação que foi feita na mesa hoje de manhã do governo, porque a gente acabou fazendo uma avaliação um pouco do governo, né? Eu queria dar o meu palpite. Uh, eu acho que é, não é verdade é, a gente pensar que o governo ele, ele conseguiu ser hegemônico nessa concepção desenvolvimentista. Eu acho que teve uma, uma contradição dentro do governo mais forte. Que era a questão do é, superávit primário, o ajuste fiscal, a política econômica do governo, que nunca foi desenvolvimentista, ela estava em con, contrária à política desenvolvimentista. A gente brigou com isso é, durante esses 14 anos. Eu acho que a gente não soube assim, superar ah, essa política. Então, muito, muita coisa que a gente atribui à tecnocracia, né, que, que acendeu com o golpe. Ah, é fruto da, da gente não ter conseguido apresentar uma política econômica é, ma, mais coerente com a, a política de ampliação é, da, das, da, dos programas sociais, né, e, e da, até da, da infraestrutura que a gente tentou fazer. Esse, eu acho que isso é o que mais atravancou assim o nosso governo e o, o avanço né, das nossas políticas. Ah, e, e eu acho que isso manteve assim um, um governo assim muito contraditório né que não, não se resolveu assim e essa contradição assim as matou a gente em várias em vários setores então não acho que que tinha um, um governo hegemônico e coisas setoriais não eu, eu tava lá na casa civil durante 14 anos e nunca teve hegemonia assim era uma disputa todo dia e a gente não sabia nunca o que, que ia ganhar, né? se era essa, se era aquela, era um debate constante. É, então, acho que é, essa é uma avaliação que a gente tem que fazer, não, talvez não é aqui, eu acho que é com as pessoas do governo, né, que muitos de nós estivemos no governo, mas se a gente puder criar esses espaços também, acho muito produtivo, porque amanhã a gente vai estar no governo de novo, eu tenho esperança, e a gente não tem que cometer os mesmos erros, então é importante a gente fazer uma avaliação do nosso governo, é, apontar as críticas no sentido de é, e aí dentro do partido né, fazer isso dentro do partido para que a gente possa realmente numa no futuro aí próximo ter, poder fazer melhor né mais para frente é, então é isso acho que muito concretamente né só resgatar é sair daqui com comissão né, acho que São Paulo pode ser candidato a gente faz lá um próximo encontro é, acho que pode ser breve, né? pode ser no que vem, no máximo daqui a dois anos, e colocar esse blog para agora já, começar agora e fazer as entrevistas, vai fazendo entrevista, vai pondo no blog e vai acontecendo. E amanhã se der certo a gente transforma isso num livro, transforma isso numa coisa mais robusta.